Beleza, turminha? Sou TJ Mendes do canal TJ Mendes aqui de Floripa. Os meus vídeos são direcionados à linha automotiva, mecânica, linha leve. O vídeo de hoje é a respeito de um barulho em uma Fiat Fremont. Ela é uma 2014, motor 2.4. O cliente reclama que ela tem uns barulhos muito fortes ali na suspensão. Então a gente vai tentar identificar ali e ver o que está com problema, né? Qual o problema que está ocasionando esse barulho todo, certo? E também identifiquei ali que ele tem um vazamento no amortecedor. Então o cliente já comprou os amortecedores e a bucha, bieletas e tal, mas mesmo assim a gente vai tentar identificar o que estava ocasionando exatamente esse barulho aí, que era um barulho bem forte, não, umas pancadas bem fortes, em estrada de calçamento, né? Uma pista irregular, ele fazia um barulho forte, ele dava até medo de andar com essa bruta. Então bora ali grudar nela, vamos desmontar ali, vamos ver se descobrimos o barulho ali e se vai resolver o problema, beleza? Então galera, acompanha ele comigo, não esquece, se gostarem do vídeo, se inscreve no canal, dá um like e taca o dedo no sininho. Bora dar uma força no canal TJ Mendes de Floripa. Bora lá grudar na bruta então? É logo após a vinheta. Uma Fiat Fremont 2014. Beleza, turminha, a bruta que nós vamos mexer hoje é esta Fremont da Fiat. O cliente reclama que ela tem uns barulhos e a gente identificou que tem um amortecedor que está estourado. E aí vamos trocar os amortecedores, as bieletas e os coxins, batente coifa e bucha do estabilizador. Então, primeira coisa, eu tirei esse plástico aqui, certo? Esse aqui, ó, essa gradezinha, né? Só desencaixar ali. E logo em seguida tirei essa travessa aqui, ó, que fica aqui embaixo, certo? Fica aqui embaixo aqui, ó. Então, só levantei aqui, ó, certo? E aí consegue tirar ela, beleza? Ela vai 4 parafusos em cada lado. Então agora nós vamos, depois de tirar a travessa ali, nós vamos começar a soltar o amortecedor ali então para trocar esse bruto. Bora lá. Bom, turminha, então aqui eu soltei o terminal, né? Tirei a roda, soltei o terminal. E agora vamos soltar a bieleta, soltar o flexível aqui, ó, certo? No montante. E soltar os dois parafusos 21 do montante. Então bora lá. Desmontar aqui, já vamos trocar o amortecedor que está estourado ali. Turminha, então ele já soltei o terminal de direção, soltei a bieleta, já está solta aqui. E soltei também os parafusos do amortecedor. E aqui vai um parafusinho de 13 mm também, onde segura o flexível e o sensor do ABS. Então agora nós vamos soltar aqui em cima. Tirar essas 3 porcas 15 aqui. E vamos desmontar o amortecedor então. Beleza, turminha, então aqui já encolhi. Então vamos trocar o amortecedor, o batente coifa e o coxim. Ó, então os coxins, os batentes tá tudo estourado e o amortecedor também já tem vazamento, certo? Então agora nós vamos botar esse aqui novinho. Ó, esse aqui é o cliente que trouxe e aí nós vamos montar ele no lugar já. Beleza, turminha, então aqui já troquei o amortecedor, botei o batente e a coifa, o coxim também foi novinho. Então agora vamos montar esse bruto lá no lugar. Ah, mas tem uma bucha lá, peraí. Aqui, ó, essa bucha do estabilizador, o cliente comentou que ele tinha uma... Que o cliente comentou que tinha um barulho forte. E ó, eu acredito que o maior barulho é essa folga aqui, ó. Ó. Olha só como ele bate, ó. Então essa folga é na bucha do estabilizador. Então nós vamos trocar os dois lados também. Ó, então essa borracha aqui, ó, que tem folga.
Ó, borracha do estabilizador. Tá bem folgado ali, ó. Então agora nós vamos colocar essa borracha nova aqui. Certo? Essa aqui tá mais justinho, ó. Então bora encaixar no lugar. Aqui, ó. Ela tem um calço lá no estabilizador lá, ó. Vou mostrar com a luz ali. Ó, ela tem um calçozinho lá onde é o ponto que ela fica lá, ó. Então vamos levar ela até lá, ó. Ó, aí lá ela calçou. Então lá é o ponto que ela fica. E agora vai a abraçadeira. Ó, então com a bucha nova, e já apertei a abraçadeira lá, ó. Ali vai 2 parafusos 16. Ó, agora eu tento movimentar aqui, ó. Não movimenta, ó. Acabou aquela folga lá. Então bem provável que aquele barulheiro que tava, que era um barulho bem forte, mas era ali na bucha do estabilizador mesmo. Beleza, turminha, então aqui já apertei os 3 porca 15mm que vai aqui. E agora já coloquei ali a bieleta embaixo. Agora vamos encaixar aqui o amortecedor e botar a bieleta e finalizar. Bom, então aqui já apertei os parafusos 21 aqui. Já coloquei o 12, instalei a bieleta, a bucha do estabilizador, já coloquei terminal de direção. Então aqui está finalizado. O outro lado eu vou fazer a mesma coisa, vou trocar a bucha do estabilizador, a bieleta e o amortecedor, exatamente como eu fiz no lado de cá. Então vamos trocar tudo do lado de lá agora, mas eu não vou nem filmar aqui do outro lado. Beleza, turminha? Então aqui já está dado a dica. Agora vamos só montar em cima e finalizar essa bruta. Beleza, turminha? Então já montei lá. Aí foi os 2 amortecedores dianteiros, as 2 bieletas, coxim, batente e coifa e essas buchas do estabilizador. Essas borrachas aqui que estavam bem folgadas. Então agora já está tudo montadinho, tudo prontinho no lugar agora. Vamos só finalizar a bruta lá. Então já botei a bruta no chão, já baixei ela, botei a roda, né? E agora aqui em cima está tudo prontinho, nós vamos colocar aquela travessa lá. Então vou mostrar agora como é que vai a travessa ali. Beleza, turminha, então já fixei os 4 parafusos daquela travessa ali, ó. Ó, coloquei a travessa, né? Os 4 parafusos dela. E já coloquei aquele plástico ali, aquela moldura plástica que vai em cima ali, ó. Beleza, que eu tinha tirado ela, né? Já encaixei as presilhas. Agora tá tudo certinho agora. E tá pronto, finalizada essa bruta. Agora é só liberar pro cliente, mais um cliente feliz. Então já finalizei ali a bruta, já dei uma volta com ela, parou aquela barulheira, ficou tudo certinho. Agora tá bonita. Agora é só liberar para o cliente e mais um cliente feliz. E agora nós vamos grudar nessa bruta aqui, que é uma Hyundai Creta. Tá com uma falha de cilindro, nós vamos grudar nessa bruta aqui agora. Beleza? Galera, tem uns vídeos aqui no canal. Vou deixar um link aqui em cima, tá? Uns vídeos que tem no canal. Quem quiser dar uma olhada ali, tem vários conteúdos ali. Dá uma olhada lá, tem uns vídeo maneiro lá, umas dicas do TJ, beleza? Então bora lá. Beleza, turminha, então finalizei ali a bruta, tudo prontinho, troquei os amortecedores, coxinho do amortecedor, batente e coifa, troquei as 2 bieletas, as buchas do estabilizador dos 2 lados, né? Os amortecedores foram novinhos, agora ficou bem silenciosa, ficou bem macia para andar agora. E o barulho ali, eu acredito que a pancada mais forte que acontecia ali, que a bieleta não estava assim tão estourada, né? Era nas buchas do estabilizador. As borrachas do estabilizador estavam com muito desgaste, como eu mostrei ali. Então ela fazia uma folga muito grande e ali ela representa aquele barulhão todo que fazia, né? Aquela em estrada de calçamento, né? Uma pista irregular, ela vibrava e fazia um barulho bem forte. Estava bem complicado ali. Então troquei tudo ali, como mostrei no vídeo. Agora sim, agora dei uma volta com ela, ficou bem silenciosa, ficou tranquilo. Só mandei fazer um alinhamento e uma cambagem que ela estava um pouquinho fora também.
para deixar o carro bem alinhadinho, né? Então agora tudo certinho, tudo prontinho. Agora é só liberar o carro para o cliente e mais um cliente feliz. Galera, então não esquece, se gostaram do vídeo, se inscreve no canal, dá um like e taca o dedo no sininho. Bora dar uma força no canal TJ Mendes de Floripa. Um abraço e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Turminha, como eu falei antes, ele tem uns vídeos aqui, eu vou deixar linkado aqui em cima. Quem quiser dar uma olhada, puxa ali no link ali, dá uma olhada nos vídeos ali do canal TJ Mendes de Floripa. Bora lá dar uma espiada ali, que tem sempre uns conteúdos top ali para quem quer, por curiosidade, ou algum profissional que tem alguma necessidade de descobrir algum defeito, algum problema e tal. Tem sempre um conteúdo massa ali, beleza?